Agora vamos para a próxima questão, é a questão de número 29, tá? Vamos ler comigo, ó. Um gerente de loja e seu assistente viajam com frequência para São Paulo e voltam no mesmo dia. A gerente viaja a cada 24 dias e o assistente a cada 16 dias regularmente. Em um final de semana, eles viajaram juntos. Depois de X viagens da gerente e Y viagens do assistente sozinhos, eles viajaram juntos novamente. O menor valor de X mais Y é... Bom, aqui claramente está uma noção de MMC. O pessoal aqui do nosso curso sabe bem disso, né? Nós trabalhamos bem esse conteúdo em sala de aula. Então, como é que acontece? Preste atenção, gente, ó. O gerente está viajando a cada 24 dias. Então, basicamente, são os múltiplos de 24. Quem são os múltiplos de 24? Os múltiplos de 24 é 0, começa sempre com 0, não é isso? Ó, 24, é 48, acho que aqui já é suficiente. Ok? E assim por conseguinte. Aí os múltiplos de 16, porque o assistente viaja de 16 em 16 dias. 0, 16, o próximo é o 32, e depois vem o 48. Então, olha só, esse zero aqui marca o dia que eles viajaram juntos. Então, eles viajaram juntos aqui nesse dia, ok? Aqui, ó, viajaram juntos. E aí, eles vão viajar novamente juntos, onde? No 48º dia, aqui, ó. Porque aqui, ó, nesse dia, o gerente viaja e o assistente viaja também. Aí olha para a pergunta, tá? Porque a pergunta não é, né, qual o próximo dia que eles vão viajar juntos. Ele fala assim, ó, depois de X viagens do gerente e Y viagens do assistente sozinhos. Então olha só, X é o número de viagem que o gerente fez sozinho. Então quantas viagens o gerente fez sozinho até viajar junto de novo? Aqui, ó, uma viagem, tá? No 24º dia. E o assistente, duas viagens. No 16º e no 32º dia. Então, X é igual a 1, que é o número de viagens que o gerente fez sozinho, e Y é igual a 2, que é o número de viagens que o assistente fez sozinho. Tá? Ele quer o valor de X mais Y, não é isso? E X mais Y, então, obviamente, é 1 mais 2, que é igual a 3. Ok? Tranquilo? Questão fácil, né? Tá aqui, ó. Marcar aqui melhor para você. Vamos gravar a próxima questão.